carinhos! Olá, meu segundo ano lindo do meu coração! Como é que vocês estão, galera? E nós estamos já se encaminhando ali para as últimas aulas. Estamos hoje na aula 19, 19. Isso mesmo, galera! Eu espero que vocês estejam curtindo bastante nossas aulas, que não tenham tantas dúvidas, mas que se tiver, pode mandar a pergunta para a gente, que a gente também tem o maior prazer em responder todos vocês. Beleza? Então, nem vou falar muito, porque na última aula eu falei tanto, tanto, né? Que eu nem vi o tempo passar. Mas agora a gente vai para a nossa aula de hoje, que o Guilherme já quer mandar eu calar a boca. Então, bora lá para as habilidades de hoje. Empregar nas interações sociais a variedade e o estilo de língua adequados à situação comunicativa, aos interlocutores e ao gênero do discurso, respeitando os usos das línguas por esses interlocutores e sem preconceito linguístico. Fruir e apreciar esteticamente as diversas manifestações artísticas e culturais, das locais às mundiais, assim como delas participar de modo a aguçar continuamente a sensibilidade, a imaginação e a criatividade. Então, sempre as nossas habilidades estão voltadas para quê, galera? Para o nosso dia a dia, para as nossas leituras e interpretações de texto. Na aula de hoje, falando em texto, vamos trabalhar gênero textual. Hoje nós vamos trabalhar o gênero textual propaganda e entrevista. Vamos também conhecer quais são os principais jornais latinos. E vamos falar do queridíssimo Miguel de Cervantes. Ele é incrível, gente. Vocês vão gostar bastante deles. E eu tenho certeza que vocês já ouviram falar da obra mais famosa deles, que eu não vou contar agora, não vou dar spoiler da aula, mas ele é super conhecido. E vamos fazer a nossa viagem deliciosa e musical para Honduras. Então, vamos já falar de gênero textual. Gênero textual é o quê? É a forma como a língua é empregada nos textos em suas diversas situações de comunicação. De acordo com o seu uso, nós temos gêneros textuais diferentes. Então, vai depender do uso que a gente vai fazer. Que tipo, tudo que está escrito, livro, revista, jornal, tudo que está na internet, tudo é um gênero textual. Nós temos gênero textual para todas as coisas. Mas hoje nós vamos falar de propaganda e entrevista. Então, propaganda e entrevista são gêneros textuais? Será que gênero textual é só uma dissertação? Será que gênero textual é só uma poesia? Será que gênero textual é só a música? Não! Propaganda e entrevista também são gêneros textuais. E agora vocês vão ver por quê. A propaganda. O que é a propaganda? É uma divulgação de uma mensagem buscando persuadir opiniões ou primar por informações a fim de convencer o leitor a obter apoio para uma ideia vinculada. Então, propaganda é sempre estar ali tentando convencer você, leitor, a apoiar, a aceitar aquela ideia. Às vezes é para você comprar alguma coisa, às vezes é para convencer você a ficar do lado de alguém. Enfim, a propaganda ela está ali no nosso dia a dia constantemente. Ela está nos jornais, na televisão, no rádio, nos outdoor, em cartaz, em tudo tem propaganda. Tudo. No YouTube é cheio de propaganda também. E tem por objetivo o quê? Conquistar as pessoas com informações através da linguagem escrita, visual, escrita e visual, e para isso utiliza como suporte imagens e textos. Então ela pode vir só escrito,
Ela pode vir só com imagem ou ela pode vir junto. Ou seja, ela pode ser linguagem verbal e linguagem não verbal, ou linguagem mista, que é a junção das duas linguagens. Eu trouxe para vocês aqui o quê? Um outdoor. Smartphones, los mejores precios están en Querétaro. Nome da loja aqui. Que ele tem de objetivo? Que você seja curioso, está precisando trocar seu celular, então vai lá nessa loja que eles têm os melhores telefones e com os melhores preços. Outra aqui. Aqui é um panfleto. Descobri la Argentina y el mundo con LAN. Então, é a propaganda de uma empresa de avião mostrando que você pode ir para a Argentina através dela. E ainda tem mais detalhes na propaganda. Ele fala: te ofrecemos una gran variedad de destinos y el mejor servicio para que sientas el encanto de volar. Sempre vai estar ali tentando te convencer de alguma coisa. Como todo gênero textual, a propaganda ela também tem as suas características. Não pode ser qualquer coisa. Não pode ser feito de qualquer jeito. A propaganda é um gênero de discurso que se preocupa com o efeito junto ao receptor e utiliza uma linguagem direta, clara e persuasiva. Eles sempre vão se preocupar com a pessoa que está lendo. Eles querem atingir desde a criança ao mais idoso. Então, todos têm que entender a sua ideia, a sua mensagem. E para isso, ele sempre vai tratar e utilizar a linguagem direta, clara e persuasiva, que é para convencer. É quase sempre constituída por imagens e texto, e utiliza imagem verbal, ou linguagem verbal, visual e verbal e visual. Possui como característica marcante a linguagem argumentativa e expositiva, porque ele vai argumentar e vai expor o que ele está querendo vender ou te convencer. Podendo também haver pequenas descrições, aumento de expressividade, usando cores, sons e impressões. Então, às vezes, tem propagandas que ela vem ali descrita, como foi a que a gente viu lá do avião. Vem descrevendo que aquela empresa ela tem mais comunidade e etc, etc. Ele vem ali dar uma expressividade maior. Já o outro lá dos smartphones, ele utiliza a cor. Isso mesmo, ele vai utilizar a cor para poder ali chamar atenção. Quem passar na frente não vai conseguir passar sem olhar. Sons e impressões. Os sons é mais nas propagandas televisionadas ou radializadas, passadas no rádio. E impressões, que é passar uma impressão das pessoas também. Às vezes, na propaganda ali da TV, a gente pode ver que quando a pessoa faz uso de objeto, de alguma outra coisa, ou de alguma empresa, ou de algum serviço, a pessoa está feliz. Então, são as impressões que ela dá para convencer o seu receptor. O texto é claro e objetivo sempre. As mensagens costumam despertar sentimentos, emoções e sensações. Eles sempre, principalmente as da televisão, eles sempre vão ali buscar o sentimento, tentar captar a emoção do seu receptor e as sensações dele também. A propaganda, ela tem alguns tipos. Ela pode ser informativa, que é um dos gêneros que leva a informação ao leitor, divulgados em revistas, livros, jornais, e sempre tem a intenção de deixar o leitor bem informado. Então, às vezes, aquele cartaz, aquela propaganda, aquele panfletinho que te entregam para poder te informar de alguma coisa. Tem o argumentativo. O argumentativo é um texto marcado pela defesa de um ponto de vista, procurado por todos os meios que o leitor aceite a ideia. Já o argumentativo, ele vai ali te convencer com ideias e com palavras de que você precisa ficar do lado dele, ou você precisa daquele produto, ou você precisa daquela empresa. Texto expositivo. Os textos expositivos possuem a função de expor, claro, né? O quê? Uma ideia por meio de recursos como definição,
conceito, informação, descrição e comparação. Vocês podem ver que existem propagandas que dizem, ah, olha, teste com produto tal e com o nosso produto. Olha, está comparando ali. Ou ainda ele vai dizer, ah, o meu produto, vamos dizer que é um lava-roupas, né? Ah, o meu produto vai deixar a sua roupa branca. Ah, por quê? Porque ele tem isso, ele tem aquilo, a nossa empresa é conceituada, a nossa marca é conceituada. Então, ele vai ali expor para poder te convencer. E, por último, ele pode ser persuasivo. O que é persuasivo? Ele é aquele que vai te persuadir, ele vai tentar te convencer, ele vai indicar uma ordem, de modo que o emissor, ou seja, você que está vendo, você que está lendo, ele seja persuadido. Por isso, apresentam, na maioria dos casos, verbos no imperativo. Você precisa disso. Você deve comprar isso. Então, olha aqui, ó, o verbo no imperativo que a gente já trabalhou. Então, os textos persuasivos sempre vêm com verbos no imperativo. Passando ali da propaganda, vamos para quê? Vamos para entrevista. A entrevista é um dos gêneros textuais com função geralmente informativa, vinculado, sobretudo, pelos meios de comunicação, jornais, revistas, internet, televisão, rádio, dentre outros. A entrevista está ali, é sempre na nosso dia a dia também. Ou seja, entrevista no jornal, ou seja, entrevista na televisão, ou seja, entrevista numa revista, na internet. É ali quando você vai ler uma notícia e tem ali a fala da pessoa que foi perguntada, da pessoa que foi indagada, é um tipo de entrevista. Há diversos tipos de entrevista, dependendo da intenção pretendida. Existe a entrevista jornalística, existe a entrevista de emprego, que é quando o empregador vai fazer algumas perguntas para você. Existe a entrevista psicológica, que é quando você vai ao médico, um psicólogo, que ele vai ali te fazer várias perguntas para investigar a sua vida. É um tipo de entrevista também. Entrevista social. Essas entrevistas sociais normalmente são aqueles censos, aquelas pessoas que passam na sua casa querendo saber alguma coisa, quantas pessoas têm, qual é a faixa etária das pessoas e assim por diante. E muitas outras espécies de entrevista. Elas podem fazer parte de outros textos jornalísticos, por exemplo, a notícia e a reportagem. Como eu falei para vocês, ali no meio de uma notícia, pode ser que o meu repórter tenha perguntado da Dona Maria o que ela acha. E aí tem, entre aspas, o que a Dona Maria falou. Aparece, entre aspas, literalmente, o que Dona Maria falou e é um tipo de entrevista. Ou ainda reportagem, onde tem um repórter e o entrevistado ali ao mesmo tempo. Pode ser escrito ou pode ser falado. A entrevista trata-se de um texto marcado pela oralidade, produzido pela interação entre duas pessoas, ou seja, o entrevistador e o responsável por fazer as perguntas, o entrevistador, que é o responsável por fazer as perguntas, e o entrevistado, que é a pessoa quem responde aquelas perguntas. A entrevista, ela possui uma função social muito importante, sendo essencial para a difusão do conhecimento, a formação de opinião e o posicionamento crítico da sociedade. Uma vez que propõe um debate sobre um determinado tema, onde o discurso direto é a sua principal característica. As palavras proferidas pelo entrevistado e o entrevistador são transcritas de maneira fidedigna, portanto, podem haver muitas marcas de oralidade. Então, às vezes, você pode ver ali, entre aspas, a fala do seu entrevistado. E, às vezes, ele pode aparecer com algum erro de concordância em língua portuguesa, algum erro, enfim, qualquer coisa. Da forma com que o meu entrevistado fale, vai ser a forma escrita. A característica, como todo gênero textual, a entrevista também tem as suas características. Elas são textos informativos ou opinativos. Ela tem a presença do entrevistador e do entrevistado. Ela tem uma linguagem dialógica e oral.
tem a marca do discurso direto e da subjetividade e tem uma mescla de linguagem formal e informal. Normalmente, o entrevistador, ele fala com linguagem formal e o entrevistado, dependendo do ambiente em que ele conviva, o espaço que ele conviva, seu grau de instrução e tudo, ele vai falar de forma informal. Eu trouxe para vocês a imagem aqui de uma revista espanhola, né? Nessa revista chamada Sport, uma revista europeia, El Liverpool, de Kelpo, rival de Madrid. Aí olha aqui, ó, entrevista exclusiva a Arthur em Brasil. El Barça confia em mim. Olha aqui, olha as marcas do discurso do entrevistado. El Barça. Quem é ligado ao futebol já sabe que é uma gíria para falar do Barcelona. E também, quem fala espanhol, ou quem fala português e conhece, sabe que em espanhol não existe ser cedilha. Mas eles estão entrevistando um jogador brasileiro. E para o Brasil, nós usamos o ser cedilha. E Barça, por isso que Barça está com ser cedilha. Olha, outras coisas que tem aqui as marcas do discurso, que é da fala do entrevistado, porque está entre aspas, aqui embaixo. El clube me llamou para tranquilizar-me. Está todo encaminado e saldrá bem. Outra vez aqui embaixo. El Barça tiene la posesión de balón y saben trabajarla. Essa é minha forma de entender el fútbol. Então, sempre vai ter em uma revista, na internet, todos esses detalhes da fala do entrevistado. Qual é a estrutura de uma entrevista? Para produzir uma entrevista, esteja atento à sua estruturação. Primeiro, nós temos que escolher o tema. A entrevista pode ser um texto em que você vá utilizar para dar consciência a um outro trabalho, ou mesmo para conhecer melhor o trabalho de outra pessoa. Seja qual for o tema escolhido, o novo livro do escritor, fica claro que ele deverá comparecer à entrevista. 2, elaboração de roteiro. Então, antes de você fazer uma entrevista, tem que ter um roteiro. Você tem que, não pode fazer de qualquer jeito. Você vai escolher o tema, o entrevistado, aí você vai elaborar um roteiro de forma com que o entrevistador o tenha em mãos na hora da entrevista. Além disso, pesquise, analise e estude sobre o tema, pois como a entrevista garante a presença de alguém, podem surgir outras perguntas durante o processo e não é errado você continuar também fazendo essa pergunta. O roteiro deverá ter objetivo claro e ser apresentado em forma de perguntas e cuidado para que não fique muito longo, no entanto, tenha outras perguntas em mente se for necessário. 3, título. É necessário que você coloque um título na entrevista. Ele vai dar um norte, um objetivo delimitado para o tema, bem como seduz também o leitor à sua leitura. Olha o que eu trouxe para vocês. Eu trouxe o título aqui de uma entrevista, olha só. Entrevista com Shakira. Tengo todo lo que soñé. Quando você vê ali, entrevista com a Shakira, para quem gosta de Shakira, e ela fala, eu tenho tudo o que eu sonhei, na hora você vai dizer, ah, eu quero ver. O que foi que ela sonhou? Qual era o objetivo de vida dela que agora ela conquistou tudo? Vamos lá ver, eu quero saber mais. Então, é necessário que você faça uma introdução, mas que informe o leitor do que será discutido. Aqui, ó, entrevista com Shakira, mas tem um resuminho ali, tengo todo lo que soñé. Ela vai atrair o seu leitor. Nesse caso, apresente o assunto que será discutido, bem como o perfil do entrevistado, sua experiência profissional. A estrutura de uma entrevista. Ainda, para terminar, depois disso tudo, você tem a revisão, que é a parte final tão importante quanto a inicial. Por quê? Porque é através dela que você vai ali rever tudo que você fez, colocar o que você precise colocar na sua entrevista, porque às vezes pode ser alguma coisa que ele tenha falado que não importa, não vai fazer muito sentido, então você tira. Para quê? Para que o texto não abrigue coerência e coesão.
Se a intenção é fazer uma entrevista com o entrevistado e depois apresentar ao público leitor, você deverá utilizar uma câmera ou gravador e depois realizar o trabalho de transcrição das falas de ambos. Agora você diz assim, professora, mas a professora Ila sempre fala que nós não somos tradutores, a gente não vai aqui escrever um livro, a gente não vai aqui fazer uma entrevista. Não. Por que que é importante que vocês saibam todas as características, tanto de uma propaganda quanto de uma entrevista? Por quê? Por causa do texto. Porque nas provas de vestibular, de Enem, de inúmeras outras formas que pode aparecer uma prova em espanhol, você tem que saber identificar que tipo de texto que está falando. Por que que tem, às vezes, um marcador de discurso diferente? Por que que ali usa a linguagem coloquial e a linguagem culta? Porquês, os porquês da vida, né? Então, é por isso que vocês têm que saber e entender cada detalhe, tanto de um texto de propaganda, quanto de uma entrevista. Beleza? Tranquilinhos? Muito fácil, né? Está ali na vida de vocês, está ali no dia a dia de vocês, está na internet, está em tudo hoje em dia. Agora, nós vamos falar um pouquinho do nosso segundo assunto. Então, vamos voltar lá para o nosso slide. Quando a gente fala em entrevista, a gente acaba falando do quê? Entrevista e propaganda, a gente falou bastante do quê? Dos jornais, né? Então, eu trouxe para vocês os nomes dos principais jornais de países latinos, de países hispanohablantes. Eu trouxe aqui, na Argentina. Na Argentina, nós temos El Clarín, Infobae, La Nación, La Prensa e Página 12. Então, se você quiser saber de alguma notícia da Argentina, você pode pesquisar, perdão, aí na internet, El Clarín, que você vai ter notícias da Argentina. Ou La Nación, ou La Página 12. La Prensa tem vários outros países, então você coloca La Prensa Argentina. Na Bolívia, El Diario, El Mundo, La Época e La Prensa também. Só que você tem que especificar que é Bolívia. No Chile, nós temos 24 Horas, Diário Financeiro, que esse aqui já é um jornal ligado mais para quem tem as suas finanças, que gosta ali de economia. Então, ele vai falar mais da parte econômica. El Mercurio, La Tercera e La Nación. Olha, outro também que tem em mais de um país. Na Colômbia, El Espectador, El Nuevo Ciclo, El Tiempo. Então, você pode colocar El Despertador Colômbia, que vai aparecer o jornal eletrônico desse periódico. O que mais que nós temos? Nós temos Costa Rica. Em Costa Rica, outro que tem La Nación, La Prensa Libre e La República. Cuba. Cubanet, que esse aqui não é impresso, ele é só na internet. Granma, Juventud Rebelde, Vanguardia. El Salvador, El Mundo, elsalvador.com, também que é da internet, e La Prensa Gráfica. Equador, La Hora, Diário de Hoy e Últimas Notícias. Aí você diz, ah, professora, só esses países? Não são 21 países? Eu trouxe só alguns, tá bom, galera? Então, é só para que você fique ali curioso e veja e tenha acesso a novas palavras, a novos textos, a novos trabalhos. Beleza? Então vai, pesquisa mais. Se você conhece algum, se você já leu algum jornal de algum país latino, de algum vizinho nosso, manda mensagem para mim contando e diz qual foi a sua experiência vendo esses jornais. Agora nós vamos falar um pouquinho desse maravilhoso escritor Miguel de Cervantes. Pela imagem dele, vocês já podem ver que já faz muitos anos que ele existiu, né? Então, Miguel de Cervantes nasceu em 1547 e morreu em 1616.
Então, faz muito, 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 muitos anos atrás. Só que, claro, a gente sabe que a literatura, ela é atemporal. Então, muitas coisas do Miguel de Cervantes são muito atuais. Trata de temas muito atuais. Ele foi um escritor, dramaturgo e poeta. Então, ele tinha essas três características. Ele é o autor do conhecidíssimo livro Don Quixote de la Mancha. Essa foi a sua primeira obra da literatura universal. Don Quixote de la Mancha, ou Don Quixote para nós brasileiros, é conhecidíssimo. Tanto que tem muitos paralelos, desenhos que acaba falando do Don Quixote. Alguns personagens colocam o nome dos seus cavalos de Don Quixote. E, enfim, é um escritor muito querido, muito amado e foi muito inteligente nas suas escritas. Ele foi considerado o precursor do realismo na Espanha. Ele que começou ali com o realismo, tratar das coisas do dia a dia, quebrando a barreira. Miguel de Cervantes Saavedra nasceu em Alcalá de Henares, provavelmente em 29 de setembro de 1547. Estudou em sua terra natal, Valladolid e Madrid, em 1563. A família foi morar em Sevilha, onde estudou gramática e latim com os padres jesuítas. Nessa época, ele conheceu o teatro de Lope de la Rueda, de quem recebeu a sua influência. Então, esse carinha aqui, Lope de la Rueda, foi a pessoa que mais inspirou, que mais influenciou Miguel de Cervantes. Aí eu trouxe para vocês algumas obras do Miguel de Cervantes. Eu trouxe para vocês novelas, que o Don Quixote de la Mancha, se você já leu ou tem curiosidade de ler esse livro, você vai ver que ele é ali contando uma história, ele é uma novela. Novelas exemplares, A Força do Sangue e O Amante Liberal. Eu trouxe os nomes em português porque todos eles foram traduzidos para a língua portuguesa. Então, temos todos esses livros do Miguel de Cervantes. E na poesia e no teatro, o que é que nós temos do Miguel de Cervantes? La Galatédia, Los Tratos de Argel, La Mumacía e Ocho Comédias e Ocho Entremeneses, que são também outras peças teatrais ligadas entre teatro e poesia. Beleza? Gostaram de conhecer esse belíssimo carinha chiquezão que era o Miguel de Cervantes? Galera, ele era incrível. Vale assim muito a pena, se você tiver a oportunidade de pegar um livro, pesquisar. Olha na internet, o livro Don Quixote, ele já é de domínio público. Então, livros de domínio público, você pode encontrar ele completo na internet. Então, é muito bacana. Na verdade, todos os livros, todas as obras do Miguel de Cervantes já estão em domínio público, pela época que ele nasceu, pela época que ele viveu, pela época que ele morreu. Então, fala assim, muitíssimos anos atrás que Miguel de Cervantes existiu. Então, vale a pena você fazer uma pesquisinha mais profunda, dar uma lida. Se você realmente está se interessando cada vez mais por espanhol e quer aprender mais palavras, que quer aprender a falar, não só ler e interpretar um texto, vai lá, pesquisa livros, pesquisa jornais, procura mais coisas em espanhol. E quando você fizer isso, manda uma mensagem para mim. Eu vou ter o maior prazer em te ajudar a tirar as suas dúvidas. Então, eu vou amar receber a sua mensagem, tá bom? Agora eu quero saber se vocês estão preparados, se vocês estão ali com as malas prontas, as mochilas prontas, seus passaportes. Ah, não precisa de passaporte, né? A gente está aqui paradinho, é só uma viagem virtual, mas nós vamos fazer essa viagem agora. E para onde que a gente vai? Nós vamos para Honduras, meus amores. Então, roda a vinheta.
galera, nosso aviãozinho voou, voou e pousou em Honduras. Então, vamos conhecer um pouquinho desse país lindíssimo que é Honduras. Vamos lá, vamos para o slide. Honduras é um país também da América Central, limitado ao norte pelo Mar do Caribe e ao sul pelo Oceano Pacífico. Então, ele está ali rodeado de mar. Na floresta tropical, próxima à Guatemala, o antigo local cerimonial maia de Copan exibe hieróglifos entalhados em pedras e estrelas, monumentos altos de pedras. Olha que país rico em história, rico em história maia, rico em história ancestral, galera. Ele consegue preservar até os dias de hoje os hieróglifos que estão ali entalhados nas pedras, nessa parte aqui de Copan. No Mar do Caribe, ele situa as ilhas da Bahia, destino para a prática do mergulho, que faz parte do Recife mesoamericano, com 1.000 quilômetros de extensão. Aquelas pessoas que gostam de fazer mergulho, aquelas pessoas que gostam de conhecer a natureza, de ter esse contato com as espécies marinhas, ele pode ir ali para a parte do Caribe, nas ilhas da Bahia, para conhecer os recifes mesoamericanos que estão na Honduras ou em Honduras. Quando a gente fala de música, de dança, a mais conhecida é o siquê, que tem as suas origens nas danças dos primeiros índios. Então você pode observar que a maioria dos países, ou eles têm a influência africana, ou eles têm a influência indígena em suas danças e músicas. A dança favorita da região da costa norte é o mascaro, que apresenta fortes influências africanas. Olha aí, de novo falando dos africanos. Os artistas dessa dança frequentemente pintam seus corpos e usam máscaras brilhantes e coloridas. Diz que nos momentos que eles fazem essa música, que eles cantam, que eles dançam, que eles fazem os bailes, é muito parecido com os bailes de carnaval, ali voltados também para os bailes franceses, essas coisas antigas, com esses usos de máscara, tudo sempre muito colorido, tudo sempre muito animado, porque querendo ou não, gente, a influência africana leva a pessoa a ter um ritmo, um gingado, uma dança, é outra visão. A influência africana, ela é primordial, principalmente a do principalmente não, igual também a dos indígenas, né? Você não vê o índio e o africano dançando ali coisas tristes, falando de coisas depressivas, não. É sempre ali para poder falar da natureza, para poder falar de amizade, para poder falar de alegria, para poder falar de amor, pular, perdão, dançar, enfim. Punta é o ritmo que eles utilizam mais. É o ritmo de música caribenha, como salsa, merengue, reggae, reggaeton, e todos amplamente ouvidas no país, em especial no norte, para rancheras mexicanas, ouvida no interior, zona rural do país. Então, eles têm ali a punta, que é esse ritmo, né, hondurenho, que vai misturar todos os ritmos dançantes e felizes, que vai em toda essa região mais do norte do país, e as rancheras mexicanas, que é na parte mais rural. Então, assim, a gente pode até fazer um paralelo, né? As pessoas interioranas, as pessoas da parte rural, elas sempre gostam mesmo de ouvir aquelas músicas mais voltadas à natureza, seria o nosso sertanejo, né? Nossas modas de viola aqui do Brasil. Na gastronomia, muitos pratos de Honduras são bem similares aos pratos do restante do país,
da América Central. Então, é muito parecido. Mas também ele vai sofrer influências fortíssimas da África e do Caribe. O uso do leite de coco na costa do Caribe e nas ilhas da Bahia faz a cozinha dessa área ser bem diferente do resto do país. A maior parte da culinária de Honduras consiste em carne e frango, servidos com purê de feijão frito, arroz, feijão, guacamole ou tortilhas. Frutas são uma sobremesa popular em Honduras. Eles não têm costume de fazer outros tipos de sobremesa. Eles buscam mais ali a fruta, algo mais saudável e algo bem tropical. Eu trouxe para vocês como as comidas mantucas e pupusas. Mantucas e pupusas, vocês já viram em outros países também que chamam de pupusas, é muito parecido com as nossas pamonhas ou os tamales, né? Tamales ou mantucas são bolinhos feitas de quê? Na massa de milho e recheados com frango e carne. No Brasil, as pamonhas, elas são recheadas de queijo, tem a pamonha doce, a pamonha salgada. Eles não exageram tanto nos seus recheios, mas para os outros latinos, eles recheiam com frango, carne, vários legumes, enfim, que são os tamales, né? Eles são envoltos em uma folha de bananeira ou palha de milho, em seguida cozido no vapor ou fervidos. O tamal é uma comida de rua comum em Honduras e também servida com recheio durante as refeições, como acompanhamento, e é rico em carboidratos. As pupusas são semelhantes, mas são recheadas com pele de porco. As pupusas, elas vão seguir essa regra da massa. Só que o seu recheio é a pele de porco, a pururuquinha, bem crocantezinha, que vai ter essa crocância no meio do molhadinho da massa do milho. Tem a sopa de caracol. Sopa de caracol ou caramujo. Ai, que horror! Cozido em uma rica sopa feita de caramujo, legumes e leite de coco. É popular ao longo da costa caribenha de Honduras. A sopa de caracol também pode ser feita com camarões, aí sim, eu já falo a minha língua, não ia comer caracol não. Mas camarão ou peixe, sim, né? Se o caramujo não estiver disponível. Muitos pratos na área do Caribe são servidos com arroz, feijão e cozidos no leite de coco, porque o coco é ali bem caribenho e bem típico mesmo dessa região. Yuca com chicharrón. Yuca com chicharrón consiste em pedaços cozidos de raiz de mandioca, misturada com repolho e servido com pele de porco, que é frita até ficar crocante. O prato é temperado com um molho de tomate picante ou com morro, um molho feito de azeite, alho, cebola e vários temperos. É maravilhoso. Eu já fiquei com fome, porque falou para mim em milho, em macaxeira, em banana. Ah, tá falando a minha língua. Eu amo tudo que tem esses carboidratos, essas coisas assim. Não é à toa, né, que o corpite da professora é avantajado. Então, galera, foi um prazer estar com vocês e nós nos vemos daqui a pouquinho na nossa revisão da aula de hoje. Um beijo e hasta pronto!